Fala galera, Atletas no Ar chegando, uma parceria entre a TV Boas Novas e a Missão Atletas de Cristo. Nesta edição você vai conferir o testemunho do lutador de UFC, o Arley Alves. É um atleta por ele mesmo. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje nós vamos receber aqui no estúdio o velocista Rodrigo Ramos Costa, atleta do Vasco da Gama. A Inglaterra recebeu a edição 204 do UFC. Michael Bisping venceu por pontos Dan Henderson e manteve o cinturão dos médios. Vitor Belfort foi nocauteado por Gegard Mousasi. Na Fórmula 1, Lewis Hamilton larga mal e Nico Rosberg dispara na liderança com vitória no Japão. O Brasileirão está a cada rodada mais emocionante. Flamengo e Palmeiras disputam ponto a ponto a liderança do campeonato. E tem mais futebol com as eliminatórias para a Copa do Mundo. Brasil treina forte antes do confronto de logo mais contra a Venezuela. É isso aí, galera. Participe do programa com a gente pelo e-mail atletasnoar@boasnovas.tv e concorra aos sorteios. Visite também o site atletasdecristo.org, onde você encontra a loja virtual da Missão Atletas de Cristo e pode adquirir os produtos que a gente coloca na tela para você agora. É isso aí, tá aí na sua tela, você tem esses brindes e muito mais. Você também pode conversar com a gente ou mandar vídeos e fotos pelo WhatsApp, DDD 21 97986 4957. É isso aí. Tem muita coisa bacana para você conferir, para você aí de casa poder acessar de casa, né? Tem o boné, tem o livro do Alex Dias Ribeiro, Força para Vencer. Que é um livro, sucesso, né? É, o pessoal tá gostando muito. Tem muita coisa bacana, tem a Bíblia do Atleta de Cristo. Então você pode ir lá, pode conferir, pode fazer a festa em casa, né? Um ótimo presente também pro Dia das Crianças que tá chegando, né? Isso aí, a criançada aí com boas mensagens aí, um livro para ler, a Bíblia com as maiores mensagens do mundo. Então, tudo isso para você é só acessar lá a loja virtual. Com certeza. Na carreira, ele acumula 11 vitórias e apenas uma derrota. O atleta também foi o grande vencedor do TUF Brasil 3. Mas a caminhada até chegar ao maior torneio de MMA do mundo não foi fácil. Em todas as decisões, o lutador sempre colocou Deus em primeiro lugar. O atleta por ele mesmo desta semana é com peso médio do UFC, o Arley Alves. Fala galera, beleza? Eu sou o Arley Alves do UFC, campeão do The Ultimate Fighter Brasil 3. Comecei nas artes marciais com 10 anos de idade, treinei kickboxing durante 8 anos, peguei a faixa preta, aí migrei para o MMA, continuei treinando kickboxing também, comecei a juntar, mixar as outras artes e me apaixonei pelo esporte. Eu sou apaixonado desde criança, na verdade, e para mim é uma realização pessoal estar trabalhando no maior evento de lutas de artes marciais do mundo. O objetivo agora do esporte é continuar trabalhando, treinando, para fazer a minha parte, para poder atingir meus sonhos, que é um dia ser campeão do cinturão. Essa galera que está começando, essa galera que está empolgada, o que eu tenho para falar para vocês é: não desista. Se Deus colocou o sonho no coração de vocês, você tem que persistir e continuar, porque uma hora vai dar certo. Então não desiste, corre atrás, porque uma hora vai dar certo. E é o que Deus tem pra gente, é perseverança, é você acreditar no que os seus olhos não enxergam. Então é isso, é fé, você vai atrás e uma hora você vai conseguir. Eu acho que a vida cristã se assemelha muito com a vida profissional do MMA, o esporte MMA. Você não pode fazer hoje e pode parar amanhã. Você tem que fazer uma constância e sempre seguir uma constância. Você tem que trabalhar todos os dias para atingir esse objetivo. Só entrar lá, o Arley Alves, Slingshot Alves, na fanpage. Tem também no Facebook, o Arley MMA. E no Instagram, o Arley MMA. No Snapchat também, o Arley MMA. E tamo junto. É isso aí, Thiago. O Arley que está sempre aqui com a gente, né? Já deu outros depoimentos para a gente. E é um cara que mostra o quanto essa fé é importante para ele. Com certeza. É a principal força para ele ir para o octógono, né? É um cara muito gente boa. Estive com ele lá na igreja, onde foi o Cal Lewis também. Conversei um pouquinho com ele. É um cara muito gente boa. E ele vai lutar em novembro no UFC que vai ter em São Paulo. Então a nossa torcida fica aí para o Arley Alves aí conquistar mais uma vitória, porque é um cara casca grossa e um cara que, acima de tudo, leva a Deus em todas as suas lutas, que é muito importante, né? E prova que o UFC, apesar de ser um esporte mais pegado, tudo isso que muita gente critica, é um esporte onde o cara leva a fé sempre adiante, sempre com essa mensagem importante. Muito respeito entre os adversários, ninguém ali é inimigo, acima todo mundo de tudo, é só muito adversário. Respeito. Isso mesmo. E sempre levando essa mensagem de fé, que é muito importante. Valeu? Então vamos continuar no mundo das lutas, né? Esse final de semana teve o UFC 204 em Manchester, na Inglaterra. Vamos começar mostrando para vocês o card preliminar do evento, que teve a presença de 3 brasileiros. O card preliminar começou com uma luta entre 2 brasileiros, que vieram de uma boa sequência de vitórias.
Léo Santos e Adriano Martins fizeram um combate morno. O atleta da Nova União buscava mais o centro do octógono, acertando golpes na linha de cintura do Manawara. Especialista em jiu-jitsu, Léo só buscou levar a luta para o chão no terceiro assalto, mas a tentativa foi bloqueada por Adriano. Na trocação, Martins aplicou alguns socos. No fim, vitória de Léo Santos por decisão dividida dos juízes. Mike Perry foi pro fight com Danny Roberts em luta bem movimentada. Roberts aplicou bons golpes em pé, mas Perry foi quem teve os melhores momentos no primeiro assalto. O americano quase conseguiu um nocaute técnico no final do round, mas Danny acabou sendo salvo pela buzina. No segundo assalto, Perry seguiu pressionando o inglês contra a grade e buscando nocaute. Roberts acertava bons golpes e, mesmo sem ter a mesma potência do rival, incomodava Mike. Roberts mostrou coração e continuou andando para frente no terceiro assalto. Mas depois de um forte direto e uma joelhada duríssima, o americano conseguiu finalizar a luta no ground and pound, nocauteando o atleta da casa. Demian Stasiak enfrentou Devin Grant. O primeiro assalto foi bem equilibrado. Stasiak apostava mais na luta agarrada, enquanto o inglês queria usar sua especialidade, a trocação. No segundo round, o domínio de Grant foi claro. Com golpes contundentes, o inglês levou o público à loucura. O polonês resistiu firme aos duros golpes. No terceiro assalto, a luta foi para o solo. O polonês agarrou o braço do rival e encaixou um armlock. Grant resistiu bravamente por alguns segundos, mas como não conseguiu achar uma saída para a finalização, acabou batendo. Vitória de virada do polonês. Na última luta do card preliminar, Yuri Marajó duelou com Brad Piquet. A luta em pé começou frenética. O brasileiro conseguiu encaixar uma cotovelada giratória que levou o inglês ao solo. Marajó aplicou fortes golpes no ground and pound, mas Piquet, com seu queixo duro, aguentou os socos no solo. Marajó então recorreu ao jiu-jitsu. Ajustou o triângulo por cima, porém o inglês conseguiu raspar e o brasileiro fez a transição para o armlock, mas sem sucesso. Voltou a tentar o triângulo e, finalmente, conseguiu encaixar a finalização, obrigando Piquet a bater. É, Thiago, aí, grandes lutas, rapaz, né? Card show de bola aí, o brasileiro Yuri Marajó, que venceu, rapaz, com um golpe bonito lá no seu oponente. Foi realmente uma batalha muito boa e ele tá com pinta aí de, quem sabe, aí tá entre os 10 e, quem sabe, disputar o cinturão. Teve muita luta boa nesse card preliminar do UFC. É isso aí, os brasileiros sempre com destaque no mundo do MMA e a gente torce para que a gente volte a ter grandes campeões. São os melhores do mundo, com certeza, são, apesar de tudo que está acontecendo no UFC atualmente, os brasileiros têm mandado muito bem em todas as lutas. O card principal do UFC na Inglaterra contou com a luta insana entre Michael Bisping e Dan Henderson, valendo o cinturão dos médios. O brasileiro Vitor Belfort não resistiu aos punhos potentes de Gegard Mousasi e foi nocauteado. Misrad Bektic não tomou conhecimento de Russell Doane na primeira luta do card principal do evento. Muito melhor em pé, aplicou bons golpes no rival. E quando foi para o solo, encaixou o mata-leão e finalizou o combate, chegando à 11ª vitória consecutiva na carreira. O grandalhão Stefan Struff duelou com Daniel Omelyankovski. 31 centímetros mais alto que o rival, Struff apostava na maior envergadura para minar o oponente com chutes no corpo. O polonês buscava o queixo de Struff, mas sem sucesso. O holandês encurtou a distância e derrubou o rival, porém não conseguiu finalizar no primeiro assalto. Muito superior no jiu-jitsu, Struff trocou apenas alguns golpes e levou logo o combate para o chão no segundo assalto. Conseguiu encaixar um triângulo de mão perfeito, obrigando Daniel a desistir da luta. Ovaice Sampré e Jimmy Manua ficaram frente a frente na Inglaterra. Sampré começou trocando alguns golpes em pé, mas percebeu a pressão dos golpes do oponente, encurtou a distância, cinturou o inglês e levou a luta para o chão e manteve assim até o fim do assalto. Mas no segundo round, Manua estava mais inteiro. O inglês manteve a trocação, castigando duramente o haitiano. Encurralado contra a grade, Sampré tomou um cruzado de direita e se desequilibrou. Manua então desferiu outro potente cruzado, que desligou o disjuntor do oponente. Belo nocaute. Na coluta principal da noite, o brasileiro Vitor Belfort tinha pela frente a pedreira Gegard Mousasi.
No primeiro round, o iraniano naturalizado holandês estudou a movimentação de Vitor, tentando encurralar o brasileiro. O fenômeno encaixou boas combinações de boxe, mas nenhuma acertou o adversário em cheio. Mussassi também soltou o braço em alguns momentos, mas Vitor conseguiu se esquivar. No minuto final, Mussassi acertou um direito e em seguida buscou a queda. O holandês começou melhor o segundo assalto, seguiu pressionando e balançou o brasileiro com outro soco certeiro. Foi para cima e conseguiu uma sequência de socos. Vitor sentiu a pressão e foi quedado. No chão, Mussassi montou e castigou Vitor, que resistia, mas já estava bem abatido. Aí não teve jeito, interrupção do árbitro. Grande vitória de Mussassi. No duelo principal do UFC 204, Michael Bisping botou o cinturão para jogo contra o duríssimo Dan Henderson. Era a despedida de Hendo do MMA. Bisping começou com os chutes altos, enquanto o velhinho tentava uma brecha para soltar a famosa bomba H. Até que conseguiu, largou uma pancada que o inglês caiu desnorteado. Continuou golpeando no chão, mas Michael conseguiu sobreviver. Recuperado, Bisping foi para cima no segundo round, variando socos e chutes, mas não conseguiu acertar nada em cheio. Henderson se defendia muito bem. Na parte final do assalto, o americano acertou um overhand que levou o inglês mais uma vez a knockdown. De novo, Michael Bisping conseguiu sair vivo. Com o veterano aparentando certo cansaço, o inglês dominou as ações, pontuando pouco a pouco no terceiro e no quarto assalto. Incentivado pelos técnicos a dar tudo no último round de sua vida, Hendo voltou mais agressivo e jogou mais uma vez o seu potente overhand, intimidando Bisping. O americano conseguiu uma queda, faltando um minuto e meio, mas manteve o rival embaixo por pouco tempo. Tentou outra no fim, mas em vão. Bisping foi para cima nos últimos segundos, mas não foi efetivo. Na decisão polêmica dos jurados, vitória do atual campeão por pontos, muito contestada por Dan Henderson. 46 anos e lutando desse jeito, amigo. O cinturão não veio, mas Henderson sempre será lembrado pela entrega em todas as lutas. Uma verdadeira lenda. Olha, eu acho que essa luta do Vitor Belfort aí foi dureza, hein? É, o Belfort já tá cogitando meio que querendo já se aposentar. E esse revés que ele tomou aí do Mussassi, ele vai levar em consideração, porque o Mussassi tá numa fase sensacional. Ganhou, sim, do Thiago Marreta, nosso amigo aqui, na última luta. E agora ele tá... Tem mais um brasileiro aí na lista de vitórias, né? Infelizmente, o Belfort aí levou aquela canelada na cabeça e não conseguiu resistir. Ficou ali meio grogue, levou umas pancadas. E, infelizmente, foi um revés. Mas a luta principal da noite, hein? E que luta! Foi a despedida do Dan Henderson, né? Depois de tudo que ele fez pelo MMA, não podia ser de outra forma, não ser uma luta espetacular. Mas tem uma polêmica aí, Weber. Tem uma polêmica aí, porque na minha contagem, o Dan Henderson venceu o primeiro, venceu o segundo round e venceu o quinto round. O primeiro daria até um 10-8, porque o Bisping tomou um knockdown. Que meu amigo, ele caiu, eu falei, agora ele não sobe eu mais não. Eu achava que naquele momento a luta acabava. Não, eu também. Eu, sinceramente, acho que foi injusto. Seria uma ótima finalização de carreira para o Dan Henderson, para o Handel, né? Conseguir vencer aí, terminar a carreira com um cinturão. Com um cinturão. Né? E o cinturão ia ficar vago, porque ele não ia disputar mais, né? Ele ia deixar para outras pessoas. Será? É, aí é que tá. Na teoria, né? Na teoria, porque o cara tá ali com um filé na mão, você acha que ele vai querer largar? Eu não sei se ele lá na hora, ele não, acho que eu vou disputar. O UFC, eu não sei qual foi a contagem dos juízes, né? Eu não tava lá, mas eu achei injusto. Eu achei que... Eles viram uma luta à parte. É, né? O Dan Henderson levou, foi muito mais contundente. No terceiro e no quarto round, o Bisping se sobressaiu porque o físico, né? O Dan Henderson tem 46 anos, né? É o vovô do UFC. Então, o terceiro e quarto round, ele conseguiu. Mas o quinto, ele deu a alma para poder fazer um espetáculo sensacional. E foi o que aconteceu. É, isso aí. Mas não vamos desmerecer que o Bisping é um ótimo lutador, então merece ter o cinturão. Para mim, na categoria, realmente, neste momento, é o cara que merece estar ali com todas essas glórias. Mas o Jacaré vai pegar. É. Jacaré vai pegar. Torço por isso. John Lineker está bem na fita do UFC. Depois de sua última luta, o Brazuca subiu no ranking do maior evento de MMA do planeta. A vitória por decisão dividida sobre John Donaldson na luta principal do UFC, Lineker
versus Dodson em Portland, nos Estados Unidos, não rendeu apenas US$ 72 mil ao paranaense John Lineker. Na nova edição do ranking oficial do UFC, divulgada na última semana, o lutador aparece na segunda posição entre os pesos galos. Agora ele só fica atrás do campeão Dominique Cruz e de TJ Dillashaw. Isso porque a classificação contrapartida o primeiro desafiante ao título. Esta é a melhor posição que o lutador já esteve em um ranking da organização. Quem também subiu no ranking foi o peso leve Francisco Massaranduba, agora número 11 da sua divisão, e o peso mosca Matheus Nicolau, que se beneficiou com a derrota de Luis Moca para Brandon Moreno. Agora ele figura na top 10 da categoria, exatamente em décimo lugar. É isso aí, como a gente falou antes, os brasileiros sempre com destaque aí no UFC, então alguns aí subindo de categoria como a gente viu na matéria. John Lineker tem as mãos muito afiadas, umas mãos potentes, e cara, com certeza ele vai pegar esse cinturão. Eu não sei quando, eu não sei qual chance o Dana White vai dar pra ele, mas o John Lineker é um lutador excepcional, tanto no chão como na trocação, e eu torço para que ele pegue esse cinturão, porque ele merece muito. É isso aí. Pessoal, a gente vai fazer uma rápida pausa e na volta tem entrevista com o velocista do Vasco da Gama, Rodrigo Ramos Santos. É isso aí, Nico Rosberg dispara na liderança da Fórmula 1 com vitória no Grande Prêmio do Japão. Fala galera, Atletas no Ar de volta para você. Olha aqui, ó, a gente está com um convidado para lá de especial, é o Rodrigo Ramos, atleta do Vasco da Gama, velocista, um cara aí que promete muito, né, Rodrigão? Daqui a pouco a gente vai conversar com ele, mas antes vamos reforçar para vocês aí participarem do programa com a gente pelo e-mail atletasnoar@boasnovas.tv, também pelo WhatsApp, DDD 21 979 864957. Você não pode esquecer também de acessar o site atletasdecristo.org para saber de todas as novidades da missão Atletas de Cristo e aproveitar dar aquela passadinha marota lá na loja virtual para encontrar todos os brindes que estão aí na sua tela. Olha lá, nosso querido Dudu Linkit mostrando para você todos os brindes, tudo que você pode adquirir na loja virtual. Eu destacaria a Bíblia, que tem depoimentos dos Atletas de Cristo, e também o livro do Alex Dias Ribeiro, Força para Vencer, cheio de mensagens aí dos atletas que fazem a alegria da torcida. Isso aí. Com certeza. Pessoal, falando em brinde e tudo, tem uma galera que sempre acompanha o nosso programa, né? Então chegou a hora de mandar um alô para essa galera que sempre acompanha aqui a gente. Um abraço para Débora Silva, da Penha Circular, aqui no Rio de Janeiro. Ela disse que adora o nosso programa. Um abração também para o Cláudio Negreiros, de Cosmos, Zona Oeste do Rio de Janeiro. Um alô também para Danilo Almeida e Júnior Campos, telespectadores de Santa Cruz, que também acompanha a nossa programação. Pessoal, muito legal mesmo vocês aí que acompanham a gente. Muito obrigado pelo carinho. É sempre bom, né, Webest, ter essa galera acompanhando, mandando mensagem no WhatsApp, mostrando que nosso trabalho aqui está surtindo efeito, né? As pessoas estão acompanhando, estão compartilhando. Isso é muito legal pra gente. Muito obrigado de coração. É isso aí. E a prova de que a gente está conseguindo alcançar nosso público é ter aqui o nosso amigo Rodrigo Ramos. Rodrigo, prazer receber você aqui, cara. O cara representando o Vasco da Gama, uma das maiores torcidas do Brasil, mais no atletismo. Como é que tá a tua carreira hoje, Rodrigo? Então, primeiramente, é um prazer enorme estar aqui com vocês hoje, né? Sempre ouço muito falar muito da TV Boas Novas, acompanho, né? É um privilégio muito grande estar aqui representando toda a galera dos atletas, né? A galera do atletismo e o Clube de Regatas Vasco da Gama. Imagina, o prazer é nosso. Como é que está a tua carreira hoje? Então, minha carreira está passando por um momento de transição, né? Comecei com 20 anos, já comecei um pouco tarde para o atletismo, né? Mas pela graça e misericórdia do nosso Deus, né, já consegui ser campeão carioca, já consegui ser vice-campeão brasileiro. Só que todo atleta ele sonha em alcançar voos maiores, né? E óbvio, para glorificar o nome do nosso pai. E então eu tenho o objetivo de chegar em Tóquio, né, 2020. E para chegar nesse objetivo, conversando com a minha treinadora, a gente acertou que a melhor coisa é eu estar saindo do Rio de Janeiro, estar treinando em outro local. E ela entrou em contato com um grande amigo dela, chamado Luiz Alberto, né? E eu tô indo para Manaus, dia 23. O Luiz Alberto tem uma grandíssima credencial, né? Que você tava contando pra gente um pouco antes, né? Que credencial é essa dele? Sim, com certeza. Ele foi foi treinador de um dos grandes atletas que nós tivemos, que foi Joaquim Cruz. Só o Joaquim Cruz, só isso. E, então, dia 23, tô embarcando para lá nessa missão.
né, focar esses próximos anos aí treinando muito, muito focado, né, e com muita fé em Deus, confiando nele que no mais com certeza ele vai fazer. É isso aí. Rodrigo, como é que é você no esporte, no, né, no atletismo, usar a fé para poder quebrar as barreiras, poder competir? Como é que é levar a mensagem de Cristo através do esporte no atletismo? Não, com certeza. Eu acho que unir o chamado com aquilo que eu gosto de fazer, que é o atletismo, é um grande privilégio. Eu me converti em 2008. O ano que eu me batizei foi, na verdade, eu me batizei em 2008. E foi o mesmo ano que eu virei atleta, né, no quartel na época, então. Então, eu entendo que isso tudo é parte do plano de Deus para minha vida, né, o propósito que ele tem para que eu me utilize nas pistas, né. Eu costumo falar que eu sou, me esforço para ser um missionário dentro das pistas. Então, a cada momento ali, o atleta vivencia, vocês sabem, né, o atleta vivencia todas as sensações, a alegria, tristeza, depressão, ansiedade, nervosismo. Então, tudo isso a gente tem respaldo bíblico, né, para estar, de alguma forma, ajudando nossos amigos e se ajudando também. Então, é muito bom. A gente sabe que a vida de um atleta no Brasil, ela depende muito de patrocínio, e isso não é fácil de conseguir, né? Parece que você está ajudando, está recebendo uma ajuda muito grande também da comunidade que você participa, da tua comunidade evangelística. Isso. Para poder fazer essa viagem. Isso, com certeza. Eu sou atleta do Vasco, né, e no atual momento, infelizmente, a gente não está conseguindo receber, né, a gente estava recebendo, né, mas tem tudo acontecendo conforme o pessoal está trabalhando. A gente pode com certeza começar a receber de novo, mas nesse exato momento não. Então tem essa oportunidade de ir para Manaus treinar, tem as Olimpíadas chegando, e então graças a Deus eu faço parte de uma comunidade cristã, né, Primeira Igreja Batista de Bento Ribeiro. Mandar um abraço aqui para o meu pastor. Isso aí, abraço aí para a galera. Para toda a galera, estamos juntos. E então a igreja já se prontificou, vai me ajudar. Vai ser o meu principal patrocinador nesse momento. Alguns outros irmãos também, alguns outros amigos, vizinhos, galera que estudou comigo, todo mundo está se mobilizando para que eu possa estar tendo condições de focar 100% lá no desenvolvimento atlético. É isso aí. Bom, vamos aproveitar então, já que você está falando aí sobre patrocínio. Galera, olha, não é só a pessoa, mas também a empresa que quiser patrocinar, e um atleta aí com um grande futuro pela frente, já conseguiu aí vencer, como você falou, né, campeonatos aqui no Rio de Janeiro. Então tem um futuro muito grande e a gente quer te ver em Tóquio. Fala pra gente os contatos que pode, quem quiser entrar em contato com você para ajudar com o patrocínio. Fala aí pra gente, aproveita o espaço. Não, com certeza. Você que gosta do esporte, você que acredita no esporte, com certeza você pode ajudar. Estou fazendo uma campanha entre os amigos, né, apenas R$10 por mês, né, se eu conseguir 100 amigos que me ajudem com R$10 por mês, vou ter um dinheiro bom que eu possa estar me mantendo lá, né. Você que tem uma empresa, você que quer exibir a sua empresa, você que pode ajudar com material esportivo, seja lá o que for, toda ajuda é super bem-vinda. Embarque comigo nesse sonho aí que Deus com certeza vai ser glorificado. Cara, olha, muito legal saber dessa tua história, dessa batalha. Você, como muitos atletas que a gente tem no Brasil, vai deixar a família aqui por algum tempo para poder buscar esse sonho, tudo isso. E com certeza a gente tem fé que você vai estar lá em Tóquio, porque você é o maior patrocinador de todos, você já tem o apoio que é Nosso Senhor. Então, com certeza você vai chegar lá. Cara. Vai te ver lá, com certeza, cara. Agora, vem cá, já se inscreveu no curso para falar japonês, cara? Que eu já vou te ver lá, tem que estar lá já mesmo. É isso aí, receber a medalha lá, tem que estar falando um arigatô lá. Fazer saudações, está se preparando bem. Então, eu fui voluntário nos Jogos Olímpicos agora e foi uma experiência muito marcante, assim. Eu tive a oportunidade de ter contato com os melhores atletas do mundo, os treinadores, né? Eu já fiz o curso de um ano de inglês básico e ali eu consegui me comunicar, não falei fluente, né? Mas agora tem alguns amigos que já estão colando comigo e já se colocaram à disposição de estar me ensinando o inglês. Não, o japonês, né? Deixa... É um passo seguinte. Agora, eu confesso que assistindo aos Jogos Olímpicos, Paralímpicos, dá vontade de vez em quando entrar ali na pista e correndo. Imagino para você mesmo, que faz isso, né, no teu dia a dia, né? Deve ter dado um gostinho muito bom também de estar participando. Tudo bem, não foi ali nas pistas, o que você faz de melhor, mas dar essa contribuição e se projetar para daqui a 4 anos deve ter sido uma experiência muito boa. Não, com certeza. Eu estava como assistente local de treinamento dos atletas e eles chegam antes para poder treinar. Então, no primeiro momento, quando eu cheguei na pista, eu vi lá os melhores atletas do mundo, atletas que eu fico vendo só pelo YouTube, e ficar admirando os atletas, e ali eu fiquei em êxtase. Eu ficava, nossa, olha ele, quem tá ali, olha. Então, realmente, depois eu fui conversando com eles, aí você vê que são pessoas normais, né, e que pagaram o preço para chegar no nível olímpico. Então, com certeza eu me vi lá, né, e com certeza eu vou dar o meu melhor para chegar nesse objetivo aí que é Tóquio 2020.
Isso aí. Bom, vou pedir para você ficar aqui com a gente, que a gente vai mostrar agora um pouquinho também de velocidade, que é a tua praia, mas a gente é um tipo diferente de velocidade, né? Que usa com as pernas. Quatro rodas e motores que para lá de 300 km por hora, né? Então vamos lá, ó. Nico Rosberg venceu o Grande Prêmio do Japão e abriu 33 pontos sobre o rival Lewis Hamilton. O alemão foi o mais veloz ao longo de todo o fim de semana e na corrida não fez diferente. Saiu na pole e dominou o GP do Japão, a 17ª prova da temporada. O vice-líder do ano, Lewis Hamilton, largou mal, caiu do segundo para o oitavo lugar. Max Verstappen passou para o segundo, enquanto Sérgio Pérez assumiu a terceira colocação. Punido e largando em sexto, Sebastian Vettel fez boa saída e assumiu a quarta colocação. Já Felipe Massa perdeu duas posições na largada e caiu de 12º para 14º. O xará dele, Felipe Nasser, perdeu uma posição e caiu para 20º. Para Hamilton, a prova japonesa foi de recuperação e ele não ficou lamentando o começo ruim. Partiu para o ataque e foi retomando posições. A partir da 15ª volta, passou o Ricardo para assumir a 6ª colocação. Na sequência, ultrapassou Felipe Massa, ficando em 5º. O inglês ainda teve fôlego para deixar Valtteri Bottas para trás. Já era 4º colocado na volta 17. Daí por diante, poucas emoções marcaram a corrida. No finalzinho, na penúltima volta, Hamilton, já em 3º lugar, colou de novo em Max Verstappen. Tentou o bote na chicane, mas o jovem holandês conseguiu segurar a pressão do veterano e o inglês passou direto na curva, precisando usar a área de escape. Na bandeirada, Nico Rosberg foi seguido por Verstappen e Hamilton. Massa terminou em 9º. Felipe Nasser foi o 19º. É isso aí, Rodrigo. Aí, assistiu essa prova aí do GP do Japão? Não, essa infelizmente não pude assistir, né? Mas vou assistir a reprise depois. É isso aí. Esse resumo que a gente fez mostrou mais ou menos ali as principais emoções, largada ali cheia de ultrapassagens, Lewis Hamilton tá caindo. Boa, tá a disputa muito tá boa, né? Já pensou? Conseguir chegar mais de 300 por hora correndo também, né? Já pensou, rapaz? Quem sabe um dia? Quem sabe um dia? A gente teve nas Paralimpíadas agora um levantador de peso que ultrapassou a barreira dos 300 quilos. Então já era uma coisa impressionante. Então, o ser humano, às vezes, né, o limite também vai sendo ultrapassado. É verdade. Nas pistas isso acontece o tempo inteiro, né? Sim, com certeza. Temos aí o Usain Bolt aí, que é o mais rápido do mundo. Mas ele não chega perto de 300 km por hora. Também a corrida dele é um pouquinho mais curta, né? É mais curta. Vamos fazer ali 52 voltas. É isso aí. Galera, vamos aproveitar então, já que o GP do Japão também serviu para selar o título da Mercedes entre as construtoras. Vamos dar uma olhada como é que está a classificação do campeonato? Isso aí, está aí na sua tela, olha. Primeiro, o Mundial de Pilotos, né? Nico Rosberg abriu aí 33 pontos de vantagem, Lewis Hamilton em 2º, Daniel Ricciardo vem em 3º, 4º Kimi Raikkonen, Sebastian Vettel em 5º e Max Verstappen em 6º. Fechando ali os 7 primeiros colocados, o Valtteri Bottas. Vamos passar então para o Mundial de Construtores, que já tem aí sua grande campeã, a Mercedes, né? 593 pontos, né? Avassaladora. Dois pilotos aí com uma disputa muito grande ali internamente, mas é o que faz a corrida ganhar em emoção. Aí nós temos em seguida a RBR, né, com 385 pontos. E fechando ali, digamos, o G3, a Ferrari. Quem diria a Ferrari, a terceira? Quem, né, diria, hein? Quem diria, né? Depois de tantos anos com tanta Michael tradição, Schumacher, né, ganhando direto para a Ferrari. Agora, terceiro lugar, em 4º, a Force India, que é uma equipe relativamente nova também, é uma grande surpresa e é muito bacana ver uma equipe como essa também lutando ali entre os grandes. E a Williams fechando aí esse grupo dos 5 primeiros colocados. Muito bacana o Mundial de Fórmula 1 desse ano, já tem um campeão dos construtores. Está muito disputado, mas a Mercedes está sobressaindo entre todas, né? É, isso aí. Uma grande equipe. Pessoal, e o britânico, vamos falar um pouquinho agora de tênis. O britânico Andy Murray venceu o ATP 500 de Pequim. Foi o 40º título do tenista atual número 2 do mundo. Mas não foi só ele quem comemorou em terras chinesas neste fim de semana. Na final masculina do Aberto da China, Andy Murray encarou o búlgaro Grigor Dimitrov, 20º do ranking mundial. O britânico de 29 anos levou a melhor por 2 sets a 0. Parciais 6-4 e 7-6. Murray é o 16º tenista da história a chegar a 40 títulos. Ele é um dos 4 jogadores em atividade que fazem parte do grupo. Além dele, alcançaram o feito o suíço Roger Federer, com 88, o espanhol Rafael Nadal, com 69, e o sérvio Novak Djokovic, com 66.
Falando em Nadal, ao lado do compatriota Pablo Carreño Busta, conquistou o título do ATP 500 ao derrotar a parceria formada pelo americano Jack Sock e o australiano Bernard Tomic. Os espanhóis venceram de virada por 2-1, com parciais de 6-7, 6-2 e 10-8 no Super Tie Break. Esta foi a primeira conquista de Nadal ao lado de Busta. Normalmente, o ex-número 1 do mundo faz parceria com o Mark Lopes, com quem foi campeão dos Jogos Olímpicos no Rio de Janeiro em agosto. Agora, Nadal contabiliza 11 troféus de torneios de duplas, dois deles só neste ano. No torneio simples feminino, a polonesa Agnieszka Radwańska levantou o caneco do WTA de Pequim com a vitória sobre Joanna Konka por 6-4 e 6-2, 2-0. Terceira colocada no ranking mundial, a polonesa confirmou o favoritismo contra a britânica, faturando o bicampeonato do WTA. Ela já havia conquistado essa competição em 2011. Com o resultado, Radwańska contabiliza 3 títulos de simples na temporada 2016, somando-se às conquistas dos torneios de Shenzhen, na China, de New Haven, nos Estados Unidos. Garantida no WTA Finals, torneio do qual é atual campeã e que reúne as 8 tenistas mais bem classificadas no ranking em Singapura, de 23 a 30 de outubro, Agnieszka Radwańska segue na China para a disputa do WTA de Tianjin. É isso aí, uma das maiores lendas vivas do surf, o americano Kelly Slater, não descarta participar da estreia do esporte nas Olimpíadas de Tóquio em 2020. Kelly Slater é dono de incríveis 11 títulos mundiais de surf. A lenda não é mais um garotinho, tem 44 anos, mas a idade não parece abater o cara. O astro continua surfando em alto nível no circuito mundial, dando muito trabalho para os mais jovens da elite da modalidade. Porém, para ele, isso não é tudo. Em entrevista, Slater não descartou participar das Olimpíadas de Tóquio em 2020. Ele vai estar com 48 anos de idade na ocasião e, segundo ele, pretende estar competitivo até lá, pois serão apenas 2 vagas por país. Kelly nunca imaginou que um dia o surf poderia se tornar um esporte olímpico. De qualquer forma, ele vê o ingresso da modalidade nos jogos interessante, principalmente para as novas gerações. E mesmo se ele se aposentar antes do início dos jogos, ele poderá contribuir de outra forma. Recentemente, Slater lançou seu projeto de ondas artificiais, considerado um dos mais avançados do planeta. O sistema, desenvolvido por uma década, é visto como uma possibilidade de realizar competições de surf em países que não possuem costa ou cujas praias não propiciam boas ondas. Slater é o atual 5º colocado no ranking mundial. É isso aí, a gente viu o Kelly Slater, que quer participar lá de Tóquio 2020, e você nessa preparação também. Agora, fala pra gente qual vai ser o teu maior desafio saindo aqui do Rio de Janeiro, vivendo praticamente do outro lado do país. É, exatamente. O maior desafio é abrir mão, né, da família, abrir mão do convívio dos amigos, né? E por mais que isso seja muito difícil, meu maior desafio é abrir mão dos pequenos, das crianças que eu tenho contato. Na comunidade a gente desenvolve um projeto social, né? De alguma forma a gente usa o atletismo, tudo isso que Deus nos deu, para estar abençoando a vida das crianças, para estar ensinando, para estar injetando sonhos e, obviamente, estar falando do amor de Cristo, que ele tem que ser prioridade na vida delas, porque a gente pode ganhar medalha de ouro, mas a gente sabe que a gente busca por luta por uma medalha incorruptível. Então, meu maior desafio vai ser esses 4 anos um pouco longe delas, mas eu creio que no futuro eu vou poder abençoar elas, né, e que isso sirva de exemplo para que elas possam estar buscando os sonhos delas, estar dando o melhor delas e sempre confiando em Deus, que com certeza Deus é muito bom. Com certeza, Rodrigo, é muito importante esse trabalho, né? Qual é a sua comunidade, cara? Qual é a comunidade que você tem esse projeto social? Então, lá não é a comunidade propriamente dita, como a gente está acostumado, é asfalto, tudo certinho. Uhum. E é em Bento Ribeiro, eu moro em Bento Ribeiro, a minha igreja é Bento Ribeiro, né? E eu moro lá há 29 anos, né? E sou apaixonado por Bento Ribeiro. Tivemos um grande atleta que saiu de lá, que foi o Ronaldo Fenômeno. E agora pode ter também o Rodrigo Ramos. Mais um fenômeno. Então, para a gente finalizar aqui, aproveita e vamos passar de novo teus contatos. Olha aqui para a nossa câmera 3, aproveitar para passar o teu contato, então a galera que quiser ajudar nesse sonho, ajudar aí a patrocinar de certa forma também, quem sabe uma medalha de ouro lá no Japão. Não, com certeza. Você que está nos assistindo, né, sabe que nós como atleta a gente acaba
gastando muito mais do que recebendo. E a gente faz isso de coração. E quando a gente tem a motivação, que é proclamar a Cristo, isso é muito mais forte ainda. Então, você que tem o desejo de ajudar, meu contato é 021, está aqui na tela, aqui embaixo, você pode anotar, tá ok? Tem meu Facebook também, é Rodrigo Ramos, você pode achar lá. Tem o Instagram, tem tudo lá, e com certeza a gente vai se falando, até porque nessa trajetória eu vou estar postando vídeo, fotos, vou estar comunicando, deixando vocês por dentro de tudo que vou estar acontecendo lá, nas viagens, nas competições. E é isso. Obrigado a todos. Um e-mail, cara. Quem quiser mandar um e-mail para você, pedindo colaboração de alguma coisa, como é que faz? Isso, o e-mail é rodrigo_churran@hotmail.com. Você pode entrar em contato lá e com certeza eu vou ter o maior prazer do mundo em poder te responder. Tá, o Facebook, o Instagram, é só jogar teu nome lá, né? Só jogar o nome ou esse e-mail também, tem lá, tá ok? Vai aparecer pra fazer. Cara, olha, é um prazer receber você aqui. Já tem uma promessa, a gente vai lá visitar o teu projeto para conhecer as crianças, ver como é que você está agindo também na vida dessas crianças por meio... Ou melhor, como Deus está agindo sobre essas crianças através de você, através do esporte. E foi um prazer receber você aqui para conversar com a gente, dar esse testemunho hoje, cara. Obrigado. Tá ok, muito obrigado. Rodrigo, obrigado. Muito obrigado. E quando eu for lá na sua comunidade, eu vou te desafiar, hein, cara. Opa! Vamos ver se eu vou chegar nos seus pés, já vou tentar. Vou treinar mais um pouquinho, então. Eu posso estar ali só para dar um tiro, assim, de saída, tá bom? Rodrigo, muito obrigado mesmo, cara. Obrigado, hein. Pessoal, a gente vai fazer mais uma pausa e na volta tem o último treino do Brasil antes do confronto contra a Venezuela. E a NBA Store inaugura no Rio de Janeiro a primeira loja da franquia na América Latina. Voltamos já. Já estamos de volta com Atletas no Ar e você já acessou a nossa página lá no Facebook? Então vai lá, facebook.com/atletasnoar. Tem nossos vídeos, novidades e promoções. Visite também a fanpage dos Atletas de Cristo. facebook.com/atletasdecristooficial. Fique por dentro de tudo que está sendo feito lá na missão. As campeãs olímpicas de vela, Martine Grael e Kaena Kunze, estão na lista de indicadas ao prêmio de velejadoras do ano da Federação Internacional da Modalidade. O resultado sai no início de novembro. A dupla conquistou ouro na classe 49 ERFX nos Jogos do Rio e agora a Federação Internacional de Vela indicou as atletas ao prêmio de melhores velejadoras de 2016. É a segunda vez que elas concorrem ao troféu. Em 2014, ano em que se sagraram campeãs mundiais, venceram a disputa. O anúncio dos vencedores nas categorias masculino e feminino será no dia 8 de novembro em Barcelona, na Espanha, sede da Confederação Anual da World Sailing. Os ganhadores serão decididos pelos integrantes da federação, além do voto popular. Esta será a primeira vez em que o público poderá ajudar na escolha. O prêmio de melhor velejador do ano é um dos troféus de maior prestígio no mundo da vela. Criado em 1994 pela Federação Internacional, ele conta com grandes nomes da modalidade na sua lista de vencedores. Além de Martine e Kaena, já ganharam o troféu Torben Grael em 2009 e Robert Scheidt em 2001 e 2004. É isso aí, a Martine Grael e Kaena Kunze, que foram nossas campeãs olímpicas na vela. Fizeram bonito na classe 49er, né? Tem um nome até pomposo, né? Poético, né? É, muito legal. Então, as meninas, eu tenho certeza que elas vão conquistar. Já conquistaram esse prêmio uma vez e aí vão ser, quem sabe, bicampeãs, né? Isso é legal, né? O Brasil tá merecendo, né? Mais um título desse, né? Para a vela, que nós já temos grandes conquistas na vela, mais uma para poder ficar bonito, né? É isso aí. Depois das Olimpíadas do Rio, muitos técnicos estrangeiros que vieram para treinar os nossos atletas foram embora. Uma demandada geral, né? Mas um treinador muito especial, que foi responsável por 3 medalhas para o Brasil, garantiu que fica. Se tem uma pessoa que foi fundamental para as conquistas do brasileiro Isaquias Queiroz, que se tornou o primeiro brasileiro a ganhar 3 medalhas numa mesma edição de Olimpíada, esse cara é o técnico espanhol Jesús Morlán, um dos mais respeitados do mundo. Conhecido pela rigidez, quando está no comando de uma equipe, o treinador revolucionou o sistema de treinos da canoagem brasileira. Em merecidas férias na Colômbia, onde moram mulher e filha, Jesus afirmou que vai cumprir sua palavra e permanecer no comando da elite da seleção de canoagem e velocidade até 2020.
O Cindy Jesus é o primeiro entre os grandes técnicos estrangeiros que comandaram os brazucas na Rio 2016. Dos 40 que estiveram nos Jogos Olímpicos em agosto, vários não renovaram o contrato após a competição. Segundo o Comitê Olímpico Brasileiro, as conversas com Jesus devem avançar quando ele voltar de férias. Então agora é foco no ouro inédito da canoagem do Brasil em Tóquio. É isso aí, pelo nome do cara você já viu que ele é um cara de fé, né? Um cara de fé. O salvador do Brasil, né? Jesus Morlan, um cara que trouxe 3 medalhas para o Brasil. Um técnico muito competente, né? Eu tive a oportunidade de estar numa coletiva do Isaquias assim que ele ganhou a terceira medalha. Ele é meio assim, né? Ranzinza, né? Meio na dele, assim. Ele fala até um pouco bravo, mas ele explicou por quê. Porque ele chegou para dar disciplina para a seleção brasileira, que né, não tinha conquistado poucas, não estava tão bem na competição. Ele chegou e deu nova cara para o Brasil. E é muito legal ver um técnico desse dizer que fica no Brasil para poder continuar o trabalho na canoagem, né, brasileira. Isso aí. Inclusive fez um grande serviço, que foi ajudar a popularizar esse esporte, né? Porque a canoagem, a gente sempre teve a tradição... no remo, né? A gente tem aí os clubes, especialmente aqui no Rio de Janeiro, que foram clubes que migraram do remo para o futebol, Flamengo, Vasco, Botafogo. Então, agora nós temos também uma tradição na canoagem, começando aí com o Jesus e também com a equipe formada aí, principalmente, o grande nome é o Isaquias Queiroz, que fez tanto pelo Brasil nessas Olimpíadas do Rio, certo, batendo o recorde, né? O único brasileiro a conquistar 3 medalhas numa mesma edição. Mesma edição das Olimpíadas. Realmente o trabalho foi fantástico do Jesus. A gente torce para que em 2020... vem o nosso inédito ouro na canoagem, né? É isso aí. Depois do enorme sucesso nas Olimpíadas do Rio, a NBA Store inaugurou a primeira loja oficial da Liga aqui no Brasil, com uma série de produtos que vai deixar os fãs apaixonados pelo esporte de queixo caído. Eu fui conferir de perto o espaço, que está fantástico. Se você é fã da melhor liga de basquete do mundo, eu duvido você não ficar encantado com a NBA Store Rio, a primeira loja física da NBA aqui na América Latina. Rapaz, eu vou te falar, o espaço é fantástico. Vem comigo que eu vou te mostrar tudinho agora. A loja tem 150 metros quadrados, em um espaço totalmente customizado, como se fosse mesmo uma quadra de basquete. Um telão no centro, uma tabela de basquete e um carrinho com bolas. Aliás, muitas bolas. Tem até uma área para jogar videogame com o jogo oficial da liga. Nas paredes estão registradas as glórias dos maiores atletas do passado e do futuro. Um ponto de encontro perfeito para aqueles que acompanham e vibram com o basquetebol. A loja é mais um passo da NBA de alavancar o basquete no Brasil. A gente teve uma preocupação muito grande de fazer com que essa loja não fosse simplesmente uma loja de venda de produto, mas que o fã pudesse entrar e sentir um pouco dessa experiência do que é um jogo da NBA, onde o jogo não é simplesmente o jogo, mas toda a experiência de entretenimento. E acho que quando o fã entra na loja, ele sente um pouco dessa experiência diferente do que é a NBA. São centenas de produtos que vão fazer você literalmente pirar o cabeção. Imagina chegar na quadra com uma camisa oficial dessas, amigos. Tem tudo quanto é time para você escolher. Se quiser gravar o seu nome na hora, é só pedir. E não tem só regatas, não. Para chegar bonito em um evento fechado, tem esses modelos aí mais casuais. E olha os pisantes, rapaz. São tênis que combinam com qualquer estilo. Para fazer a cabeça, tem esses bonés aí para você chegar na faixa. A interação com o público, ação que marcou a casa nas Olimpíadas, também veio para cá. Nessa parte, você compara o tamanho das mãos e a altura dos astros da NBA. Incrível, né? A loja fica em um shopping da Barra da Tijuca, Zona Oeste do Rio de Janeiro, e funciona das 10 horas da manhã às 10 horas da noite. Vá lá, rapaz, aproveite! É isso aí, vocês não sabem, mas teve alguém aqui que não resistiu, acabou passando lá o cartão de crédito. Eu não resisti, acabei comprando.
Realmente é uma loja fantástica, Herbert. Você que gosta de basquete também, e você de casa que gosta de basquete, tem que ir lá, tem que aproveitar, porque é um espaço para o amante do basquetebol mundial, vai ficar de boca aberta. É isso aí. Eu gosto de basquete, mas eu não jogo nada, né? Meu negócio mesmo é futebol, e eu vou falar disso agora, mas eu também não jogo nada futebol. Meu negócio é assistir futebol, né? O Brasil joga logo mais pelas eliminatórias da Copa da Rússia. E a missão é manter 100% de aproveitamento de Tite no comando da equipe. O Brasil deixou em Natal uma sensação de missão cumprida. Deu show na partida contra a Bolívia, goleou. Nada mal para um time desacreditado, que mudou de técnico e, ainda bem, de postura. Venceu os 3 jogos que fez até aqui sob o olhar atento do comandante Tite. Por isso, antes de sair do Rio Grande do Norte, o grupo treinou muito para manter os jogadores afiados. Na Venezuela, onde chegou ontem, o Brasil só fez um treino. O país passa por uma grave crise econômica, em que faltam alimentos e itens básicos de sobrevivência. Por isso mesmo, a seleção decidiu passar menos tempo no país vizinho e levou até bagagem extra, incluindo mais alimentos, água e até papel higiênico. Precaução de sobra para uma seleção que ainda busca voltar às glórias que fazem a alegria do torcedor. E essas mudanças começam nele, o cara, Tite. Sem mistérios, como já virou costume, o cara já anunciou quem entra em campo logo mais. Alisson, Daniel Alves, Marquinhos, Miranda, Felipe Luiz, Fernandinho, Paulinho e Renato Augusto, William, Felipe Coutinho e Gabriel Jesus. A principal falta no elenco é, claro, Neymar, que cumpre suspensão após mais um cartão amarelo. Para Tite, que concedeu entrevista coletiva ontem, o time não sofre com o que acabou sendo chamado de Neymar dependência. Só vai aparecer a individualidade, desculpa, se o conjunto ele estiver forte. Mas é sim esse processo de maturidade da equipe. Né, de saber absorver que não está com o seu grande atleta tecnicamente, mas tem uma série de atletas importantes com qualidade para fazer um bom jogo amanhã. Brasil e Venezuela entram em campo no Estádio Metropolitano de Mérida, às 9h30 da noite. Mas aí, o pessoal estava comentando aqui com a gente agora, a equipe técnica, está falando que você ganha muito bem e aí estava gastando cartão de crédito. Não sabem elas que você teve um mega desconto porque estava fazendo uma matéria. Aproveitei a influência, falei, tem um desconto aí, gentilmente lá o gerente me deu desconto. Porque se não fosse assim, amigo, eu não teria comprado tipo, não. Tipo 95%, né? Alguma coisa quase assim. Quase isso. Vai ficar em segredo, vai ficar em segredo. Galera, vamos seguindo adiante então, a gente vai fazer o nosso último intervalo de hoje. E na volta você vai curtir as emoções do Campeonato Brasileiro. Flamengo e Palmeiras disputam ponto a ponto a liderança do nosso Brasileirão. Já estamos de volta com Atletas no Ar. Participe do programa pelo e-mail atletasnoar@boasnovas.tv e pelo WhatsApp no DDD 21 979 86 4957. Acesse atletasdecristo.org e confira as novidades da missão Atletas de Cristo. É isso aí, chegou a hora do Brasileirão. A 29ª rodada foi concluída no fim de semana. Sábado, o Cruzeiro venceu e deixou a zona de rebaixamento. Precisando vencer, o Cruzeiro partiu para o ataque e logo aos 11 minutos abriu o placar contra a Ponte Preta. Rafael Sobis cruzou e Ábila aproveitou o vacilo da defesa para fazer 1-0. A Ponte foi para o ataque, mas produziu pouco. No segundo tempo, em vez de reação da macaca, foi a raposa quem matou o jogo aos 35 minutos. Robinho arriscou da meia-lua e acertou o cantinho. 2-0 Cruzeiro. No domingo, líder e vice-líder do campeonato venceram. Destaque também para o Botafogo, que conquistou mais 3 pontos fora de casa e está pertinho do G6. No Orlando Scarpelli, duelo entre o Figueirense, desesperado para fugir do Z4, e o Botafogo, ávido por uma vaga no G6. Ambos buscaram um ataque, com o time da casa um pouco mais efetivo na área do adversário. Rafael Moura chegou a perder uma chance incrível, mas diante do goleiro, livre, errou o chute. Gol que faria falta, porque no apagar das luzes, aos 46 do segundo tempo, Pimpão cruzou e Bruno Silva, livre na área, fez 1-0 Botafogo. O Flamengo mandou seu jogo contra o Santa Cruz em São Paulo. Sem poder vacilar para se manter na cola do líder Palmeiras, o rubro-negro quase viu o adversário abrir o placar com Keno.
mas Paulo Vitor deu um bote certeiro. Na sequência do lance, Everton cruzou e Felipe Vizeu fez 1 a 0 Flamengo. No segundo tempo, Diego apareceu livre para cabecear no escanteio. A bola bateu na trave e sobrou para William Arão mandar para a rede. Fechando a conta, Emerson lançou Marcelo Cirino, que driblou o goleiro e empurrou para o gol vazio. 3 a 0. O América Mineiro também mandou seu jogo em outro estado, no Paraná. Mas foi o Palmeiras quem sentiu-se em casa e marcou logo aos 2 minutos com Tietê, que arriscou de fora da área e encontrou a rede. No finzinho da partida, Alexandro, que voltava a campo depois de ser absolvido da acusação de doping, recebeu o lançamento, arrumou e chutou. A bola desviou no zagueiro e entrou. 2 a 0 Verdão, líder isolado do Brasileirão. Mas que campeonato brasileiro, hein? A briga entre Palmeiras e Flamengo tá muito boa. Ponto a ponto. Ponto, né? A ponto. Já tem um tempo que eu não vi uma disputa assim nas primeiras posições tão acirrada, né? É. E você vê o engajamento da torcida nas redes sociais, nos estádios, né? Uma puxando sardinha para outra, né? A gente sempre frisa aqui a paz no futebol, que acima de tudo é o mais importante. Mas essa provocação é bem legal entre as torcidas, né? Outra coisa que é legal de falar, que a gente até destacou aí na matéria, é o Botafogo, que o Botafogo estava há poucas rodadas ali perigando para o Z4, que é a zona de rebaixamento, e de repente está ali já pensando em beliscar ali uma vaga para Libertadores, principalmente agora que é um G6, né? 6 vagas. Então o Botafogo está fazendo uma campanha de recuperação muito boa e merece estar lutando ali, é um dos times mais tradicionais do Brasil e não merece passar por tanta dificuldade quanto vinha passando nos últimos anos. Com certeza, eu confesso que no começo do campeonato, quando o Botafogo estava perdendo todas, eu falei, cara, o Botafogo vai cair, eu confesso que eu falei. Mas é muito legal de ver o Botafogo aí subindo, aí quem sabe aí conquistando uma vaga no G6, indo para Libertadores, porque a torcida do Fogão aí merece, né? É isso aí, salve glorioso. Galera, a gente vai ver agora como é que está a tabela do Campeonato Brasileiro após a 29ª rodada. Vamos colocar aí na tela, então a gente tem lá, ó, Palmeiras. Palmeiras não dá mole, né? 3 pontos na frente do Flamengo, com 57, Atlético Mineiro 53, Santos 51, Fluminense 46 e Atlético Paranaense com 45, ali o G6, né? A gente tem que se acostumar. Agora não é mais G4, G6 ainda tá... Botafogo a um pontinho de entrar ali na zona de classificação da Libertadores. Na sequência a gente tem Grêmio, Corinthians e Ponte Preta, todos eles ali vivíssimos nessa luta por uma vaga na Libertadores da América. Vamos passar então a página para ver os próximos 10 da classificação. Temos aí Chapecoense com 38 pontos e aí uma galera com 36. Cruzeiro, Curitiba e São Paulo. Depois vem Vitória com 35, Sport. Esses dois aí bem pertinho da zona de rebaixamento. E aí o Internacional, quem diria esse quem ano diria, amargando, né? Ali últimas posições. Figueirense, Santa Cruz e o, digamos, virtualmente rebaixado América Mineiro. Ainda tem chance, mas muito difícil de acontecer. Muito difícil de passar. Muitas emoções no Campeonato Brasileiro. Galera, o programa está terminando aqui, a gente tem um novo encontro semana que vem. Muito obrigado por sua participação aqui com a gente. Pessoal, valeu, tchau. Muito obrigado pela sua companhia. Até a próxima semana. Tchau, tchau. Em Cristo, tudo em minha vida dá certo. Aprendi a ser grato tanto na...